Salve, salve família, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal aí. Quem não for inscrito já se inscreve, já deixa o like, compartilha aí com geral aí, certo? Dá uma fortalecida pra gente aí. Trago novidades do som da Saveiro aí e fica até o final aí, eu garanto que vocês vão gostar, demorou? É isso aí, tamo junto, acompanha aí. Então família, essa daí é a nova caixa do som da Saveiro. Como eu tinha falado pra vocês que eu ia trocar ela. Esse aqui que é a caixa. Ó, ela é um modelo, na verdade ela é um projeto do Nicola, do Caixas Nicola. Ela é o modelo Nicola 01, tá? Esse aqui é para 2 alto-falante de 15. Vou mostrar para vocês qual alto-falante que é. E aí família, esse aqui que é os queridinhos, os novos alto-falantes aí da Saveiro. É da marca Triton. Acabou o suspense. A gente pesquisou bastante aí pra ver, viu vídeos de vários modelos aí. O que mais me agradou e o que mais eu vejo o pessoal comentando e falando bem é dessa marca, beleza? Então ela é o modelo, esse aqui é o modelo Shiver Bass 3.8, ele é 1900 RMS, alto-falante de 15, tá? E eu vou abrir aqui pra vocês verem. Olha eles aí família, ele é na cor laranja. Esse modelo ele é disponível na cor laranja, branca e preta. Eu optei pela laranja para dar um tchan aí no projeto, né? Chama mais atenção. E para ser mais diferente, beleza? Aqui ó, como que é? Tapa-cone, aqui, imã aqui, ele é de 4 ohms, aranha laranja. Show de bola família. Vamos ver se ele vai surpreender a gente. Tomara que toque bastante. Eu vou colocar ele para amaciar ali, deixar um tempinho ali antes de colocar ele na caixa e ligar eles, né? Não é bom você pegar ele e logo de cara já sair tocando, né? Tem que dar uma amaciada para depois, antes de descer o cacete neles, beleza? Família, depois de muito trabalho aí, consegui finalizar aqui. A caixa foi instalada, o alto-falante está instalado. Por enquanto eu não coloquei LED na caixa nova, mas já tá funcionando. Vou colocar pra tocar pra vocês verem aqui. Olha o bichão lá dentro, lá, ó. Cê é doido, malandro, tá batendo demais. Ave Maria, até me arrepiei, velho. Puta que pariu, toca muito, velho. Sem maldade, ó, que ainda não tá carregado ainda falta mais bateria ainda, hein. Vou colocar pra tocar um pouquinho aqui pra vocês verem. E agora foi viciou de novo. Ela tá toda parada. Quem foi Seu gostoso, que gostou de nada? Ela tá chamando de querentada. Peraí, uma pouquinho aí, Renato. Vamos abrir, vai. Era querentada, deitada, deixa eu passar. Com a sua tcheca fatal e vai descer e subir. Com a sua tcheca fatal, ela vai hipnotizar. Com a sua tcheca fatal e vai ter muito legal. Ela vai... Eita, peraí que a boca tá cheia de pulso. Tá louca, quer quebrar minha cama com essa cara de Patrícia, enganar tua fama de periculosa, selando comanda. Uma noite você vem pra mostrar que me ama. Sabe que nós é bandido e não se apaixona. Sabe que nós é bandido e não se apaixona. E uma noite você vem pra mostrar que me ama. E uma noite você vem pra mostrar que me ama. Vai no chão doidona, vai no chão doidona. Dança pra chamar atenção, tu quer ficar então toma. Vai no chão. Você mesmo. Você acha que seu som é bom? Eu acho que você não aguenta. É só um dia de Esse é o DJ Long.
isso aí, família. Mais um vídeo pro canal aí pra vocês, certo? Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Se inscreve no canal aí, ativa o sininho pra você receber as notificações, certo? Compartilha com geral aí pra fortalecer a família aí, certo? E é isso aí, família. Esse foi o vídeo aí, final do som da Saveiro aí. Tá faltando os LEDs ali, como dá pra ver aqui nas partes de baixo, né? Mas pro próximo vídeo aí, se Deus quiser, tá colocando já pra ficar completinho. E é isso, beleza? Tamo junto, família. Abraço e bom Natal, boas festas, um feliz ano novo e marcha na boneca.